aqui passando. Mas acho que não. Aí, varão. Para você mostrar aquilo que o Senhor tem feito na nossa vida, seu amor, sua compaixão e sua misericórdia. Senhor, que tu nos conduza, Senhor, meu Pai, nesse batismo pelo teu Espírito. Que a sua presença seja sentida e notória nesse lugar. Que o Senhor trabalhe, Senhor, em nosso meio conforme aquilo que desejas no teu coração. Fica conosco, Senhor. É o que nós te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Para a tua honra e para a tua glória, em nome de Jesus. Amém. Querido, hoje, meu Pai, uma nova criatura, um novo homem cheio do teu Espírito, cheio do teu poder, meu Pai, que a sua mente restaurada, com o seu coração restaurado, e que o seu corpo, meu Pai, que tu sinta o teu poder e a consciência. Meu Deus, como meu Pai está escrito na sua palavra, eu vejo o Senhor como ministro da sua palavra, meu Deus amado, cumprir o que está escrito, ide por todo mundo, pregar o Evangelho a toda criatura, a ser testemunho da sua presença, onde o Senhor, meu Pai, o levar. É meu Pai, como ministro da sua palavra, eu o batizo em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo de Deus. Amém. Pastor, estou dentro com Deus. Thank you.
desta tarde, meu pai. Oh, Senhor Israel. Santo Deus! Thank you.
Fase na vida dele. Senhor, que sobre a vida do Diogo, do Banco, Senhor, e a minha vida, que o Senhor nos cubra, meu Pai, com a sua misericórdia e com o seu poder. Meu Deus, que possamos sair daqui renovados, restaurados, meu Pai, transformados, ó Pai, por esse momento tão sublime. Meu Deus, que eles recebam, meu Pai, aquilo do seu poder. Meu Deus amado, com uma proporção maior e grande. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, pelo seu amor, pela sua presença nas nossas vidas. O que seria de nós, meu Pai, com a força do Senhor? Nós exaltamos por isso. Assim, meu Pai, nós entregamos esse batismo. Assim, entregamos, ó Deus amado, tudo que foi feito. E que o teu nome seja glorificado e exaltado acima de tudo. Que o amor de Deus, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que a comunhão e a força de consolações do Espírito Santo de Deus, que seja com toda a igreja diz, amém! Seja o semeador! Seja o melhor para Deus! Amém!